Eu juro que foi sem querer, eu não vi. Eu não... Aí, tira a mão dela! Eu tô tentando tirar a mão. Tá fazendo o quê, cara? Tá tudo bem? Ah, foi mal. Tá brincando comigo, é? Aí! Moço, desculpa. Tudo bem com você? Não, cara, não. Não é o skate, não. Por favor, não. Foi mal. Gente, desculpa mesmo. Próxima estação, Coney Island. Estação final, Coney Island.